Thank you.
Thank you.
Só falta o jogo ter mais de um final. É aí. Tudo em japonês, né, cara? Aí não. Esse aí não tem como saber, né? Até porque o jogo não tem informação nenhuma dele na internet. Não tem informação, não tem manual, não tem nada, tá ligado? Só fala quando o jogo foi lançado e um review, né? Nem a Nintendo tem o jogo. É, nem a Nintendo. Nossa, o bicho me jogou lá embaixo também. Spawnou ali no meio. Não vai dar. Acho que dá sim. Acho que é só bater aqui, ó. Tem que ser pra lá. Tô com 70 jogos na Steam, joguei. Nem 10%. Nossa, tá com um monte de jogo, cara. Cara, o último jogo da Steam que eu comprei faz tempo. Foi o. Eu realmente comprei o Sonic Mania. Depois nunca mais comprei. Maioria gratuita. Ah, tá. Você vai no site, pega eles gratuito, né? Eu tenho uns no Prime lá, mas tem pouco. No Prime eu tenho uns 4 ou 5. Eles lançam todo mês, mas. Mas jogo que eu gosto acabo vindo pouca coisa. E não vai, eu vou ter que quebrar o outro lado, não vai dar tempo. Ó, já errei também. Ah não, tá certo. Só que não vai dar tempo, ó. Até vou ficar parado já. É só esse item azul aí, acho que é para jogar naquele Naquele negócio pra ganhar vida, naquela máquina de azar lá. Sei que toda fase tem. Às vezes dropa também.
O último que comprei, gostei, foi o Mad Max. É, e o último que eu comprei, o Sonic Mania, eu joguei bastante. Eu fiz umas 7, 8 lives dele, cara. Joguei com todos os personagens. Desbloqueei tudo, qualquer coisa também. Acabou valendo muito a pena. Não, é que foi barato na época, né? Eu lembro que foi 30, R$ 40, alguma coisa. Foi bem barato o jogo mesmo. Máquina de azar em jogo infantil. É. Tinha aquelas máquinas no shopping daqui, eu nunca joguei. E sempre tinha bastante gente jogando, cara. Não sei porque que o pessoal gosta tanto daquelas máquinas. Se sabe que a chance de ganhar é mínima, né? Não sei por que que o pessoal joga tanto aquilo. Sonic Mania tenho na Epic. Sonic Mania, o fator replay é muito grande. É muito bom, né, cara? Ele é. Varia muito a jogabilidade do Sonic Mania. Por exemplo, tem uma parte que você joga aquele jogo da Sega lá, que é tipo um Tetris, tá ligado? É o jogo do Robotnik, sabe? Tem umas variações assim, de jogabilidade que ficou muito foda, né? Eu queria que eles lançassem outro Sonic daquele 2D, tá ligado? Não que os 2D que eles tenham lançado. Depois do Sonic Mania, tudo eles foram bons, né? Mas eu ainda gosto mais do 2D, cara. Por mais que os 3D sejam bons, tenha ficado bom, eu gosto mais dos 2D ainda. Ou então um 2.5D também, acho que. Eu não jogo porra nenhuma de Sonic, mas é da hora e roda em qualquer PC. Sonic em 2D combina mais, apesar de eu curtir o Sonic Adventure do Dreamcast. Ah, os do Dreamcast são muito bons, né, cara? Eu sei lá, é porque eu me acostumei mais com 2D que o jogo. Principalmente jogava muito no Mega Drive, né? Eu sempre fui mais de Sonic 2D, tá ligado? Mas entendo o pessoal que não curte 3D, a diferença é muito grande. É, a jogabilidade muda muito, cara. Sabe uma coisa que acontece no 3D comigo no Sonic? No Sonic 2D eu sempre gostei de passar as fases correndo, né? Que o jogo ele te incentiva a passar tudo correndo, né? É legal. No 3D às vezes eu passo tudo correndo. Aí às vezes eu passo do lado dos anel lá e não pego, tá ligado? Por causa da velocidade. Acontece muito isso. Aí eu tenho que voltar pra pegar, tá ligado? Acho que tem que empurrar esses dois assim. Ah, pode estar ali, cara. Além do 3D, tem a velocidade, daí dificulta muito. O Mario 64, por exemplo, não tem a velocidade, daí facilita. E a câmera buga também. É, e o Sonic, cara, é um jogo que sempre vai ser rápido, né, cara?
é característica, né, do jogo. A velocidade. Tanto que quando lançam algum jogo de plataforma que é rápido, a primeira coisa que o pessoal já fala é referência do Sonic, né? Porra, o bicho cai em cima. Ó. Parece que ele cai aonde o cara tá ainda, né? Ó, o poder de gelo. Ó, o coelho, parece aquele coelho rosa lá que tem desenho, esqueci o nome. O Sonic R que poderia ter algo que exportaram para o Adventure, mas nem isso. Sonic R é aquele do GameCube, né? Você joga com o Tails, o Knuckles e o Sonic, né? Eu sempre gostei de jogar mais com o Tails, porque o cara. Com ele o cara consegue explorar tudo. Sonic R. Ah, tá, é o de corrida do Saturn. De corrida. Tem outro Sonic também, cara, que eu tava vendo que é obscuro praticamente. É aquele do 32X. Eu acho que talvez seja o melhor jogo do 32X, aquele Sonic lá, cara. Tem um monte de personagem naquele Sonic 32X lá. Aquele do 32X é extremamente obscuro. Cara, só fui jogar por emulação e quando eu joguei achei ele bom pra caralho, tá ligado? Ele é muito grande, sabe? É o Knuckles Chaotix, né? Nem tem Sonic, né, naquele jogo. Aí o cara tem um monte de personagem pro cara jogar nele, o cara vai conhecendo e vai jogando, né? Progredindo, vai pegando outros. Acho que algum bagulho assim. Ah, não. Achei que ia morrer ali, cara. Esse mesmo, mas confesso que nunca joguei, mas pelos vídeos o jogo parece ser bom. O jogo meio que foi ofuscado pelo Sonic CD. Ah, então foi no mesmo período? Foi no mesmo período? Aí lançaram o Knuckles Chaotix e depois o Sonic CD. Os bônus do Sonic Mania foi baseado no Sonic CD, cara. Aquele que o cara tem que pegar as esmeraldas, né? Esse aqui é o último poder, ó. Ó, é para destruir esses negócios aqui, ó. Sonic CD foi lançado em 93, o Knuckles. Ah, tá, em 95. 2 anos de diferença. Eles lançam depois, então, no 32X, né?
Cara, o cara vê pelo Knuckles Chaotix lá que o cara vê a capacidade do 32X, né, cara? Então ele não foi bem aproveitado, né? Em 95 já tinha o Saturn, daí outro motivo de ser obscuro. Ah, esse período aí a SEGA se planejou muito mal, né, cara? Teve um planejamento muito ruim, né, cara? Que aí eles têm o 32X, lançam o Saturn, aí tem o Sega CD, tá ligado? E poderia ter sido lançado pro Saturn, né? E que quebrou a SEGA. Tudo que juntaram com Master e Mega Drive queimaram com os addons e o Saturn. Pois é. Aí. Adamson Sega CD. Ah, o Sega CD 32X. O 32X eu só via na locadora. Nunca conheci ninguém que teve, cara. O Sega CD. Falei 32X? 32X não, o Sega CD, né? Só vinha em locador, e mesmo assim, eram poucos que tinha, sabe? Nunca vi o aparelho 32X. É, eu vi o Sega CD. Sega CD na época eu vi. Ah, mas aí, tipo, as locadoras tinham ali acho que uns vários Super Nintendo, vários Mega Drive, né? E um ou dois Sega CD no máximo, tá ligado? Sega CD o Cássio tem. O Sega CD tem. Eles fizeram. Tem um esporte legal, cara. Tem aquele do Final Fight, por exemplo. Final Fight do Sega CD, cara. Eu acho melhor que a versão do arcade, até, cara. Tem uns RPG legal. Ih, esse bicho tá me perseguindo, ó. Tem uns RPG legal pro Sega CD também. Tem o Shining Force CD, que é muito bom. O Sega CD é absurdo de bom. É, eu fui conhecendo. Eu só fui conhecer agora de pouco na geração Google aí. Acho que foi na gameplay do canal do Cássio lá que eu vi até. A versão do Super Nintendo eu nunca gostei muito, tá ligado? Sempre achei meio feio, cara. Sempre achei meio feio aquele Final Fight 1 do Super Nintendo. O 2 e o 3 eu já acho legal do Super Nintendo, né? Mas o 1 eu não curto muito, não. Tá, eu tinha esquecido de ativar o poder. O problema do Final Fight 2 e 3 são slowdown. É, tem muito slowdown. O 3? O 3 tem as partes lá de
você vai dar o especial, dá slowdown pra caralho. Hoje em dia os personagens do Final Fight estão sendo aproveitados no Street Fighter, né? Porque não estão sendo. Não estão lançando mais Final Fight aí. Viraram personagem de Street Fighter agora. Após o. Aquele lá, o Guy. O COD. Tudo. Estão fazendo participação especial. É. Provavelmente nem vão lançar mais Final Fight, né? Acho bem pouco provável. Com muita sorte podem lançar uma versão collection. É, acho que no máximo isso, né, cara? Mas se eles fizessem um Final Fight igual o Streets of Rage 4 lá, não teria erro, né, cara? Só que eu acho que eles não vão querer fazer isso, não. Nossa, aquilo ali é difícil pegar, velho. Lá em cima, ó. Difícil porque vai demorar muito tempo, olha. Nossa, meu, nunca que eu consigo pegar ali, ó. E já fiz errado também, ó. Que é 1 minuto só, muito pouco tempo, cara. Até vou deixar. Eu teria que bater esse da frente ali, ó. Coração tá nos maços, tá no maço também. Tu viu que fizeram um remake do Resident Evil 0 pro pé? Não vi, cara. Tem tudo pra ter ficado legal, né? Porque o Resident Zero é igual os três primeiros, né, cara? Jogabilidade igual, né? Aí foi lançado três pro Play 1, os três ficaram bons. A jogabilidade é a mesma do Zero, né, cara? Tá no CD Romance, parece que fizeram em cima do RE2. Eu imagino também que fique bom por causa do. Tem uma versão pro 64, né? Que era. Tem uma versão beta, acho, né? Iam lançar, né? Aí. Desistiram pra lançar pro GameCube. O cara acha, né? Arruma aquela 64. Até pra jogar, mas não tá completo, né? Se fosse lançado um ano antes, o 64 iria vender que nem a. Ah, com certeza. Aí ia ser exclusivo, né, cara? Porque o Resident 2 já deu muito certo no 64, né? Aí. O geral ia comprar só pra jogar, né?
Ó, fiz sem querer. Ó, não ganhei. Você viu que eu tô com 5 vidas. Não deu barulho de ganhar vida, né? Porque não dá. Não ganha mais que 5 vidas. O RE2 é um milagre. É, o RE2 ficou mesmo, né, cara? Não dá pra passar por aqui. Eu já fui em tudo, na verdade. Todas as portas aqui de cima. Eu preciso matar esse bicho para subir ali. O jogo tá pedindo para fazer speedrun quase. Muito pouco tempo, né? As fases vão ficando maior. Eu só não sei para onde que eu tenho que ir agora. Entrei em todas as portas. Tem que procurar alguma coisa. Eu vou matar esses bichos ali. Pra mim ver o que é que tem aqui em cima, senão eles não vão parar de encher o saco. Ó, aqui não é, cara. Parece ser tipo uma porta ali. Ah, era isso, ó. Tinha até esquecido disso. Essa aqui deve ser a última porta. Essa fase aqui, bem linear, né? Todas as outras fases é praticamente um labirinto, né? Essa aqui, não. Aqui uma fase tá do lado da outra. Elevador, mas eu vou pela escada. Nem dá pra entrar no elevador. Aqui, ó. Urso panda. Ah, esse aqui é o boss, ó. Aqui tem que usar todos os poderes, ó. Aí tem que ficar trocando pra dar dano, né? Ó. Tem que usar o poder certo. Aí, ó, bate pra salvar os carinha ali. Aqui não vai ter barra de vida daí, né? Você só tem que salvar os bichos ali. Aí, só acertar, né? Ó. Só falta traduzir o jogo depois que tu zerar. É, ele é bem obscuro, né, cara? Vai ter que ser alguém que. Provavelmente alguém que seja fã do personagem do jogo, né?
para traduzirem. Tem muita gente que gosta assim de jogo obscuro, né? Principalmente os gringos, né? Nossa, tá acumulando agora. Peguei o poder errado. Agora esse aqui. Esse aí acho que é o da água ou do gelo. Eu nunca sei qual que é o da água ou do gelo, porque os dois são azul, né? Esse é o da água agora, né? Porque eu já acertei o gelo. Tem um obscuro bom, um obscuro estranho e ruim. Talvez o azul mais escuro seja o gelo. É, aí só vai diferenciar no que é mais claro e mais escuro, né? O cara saber. Ó, tipo, esse ali deve ser o gelo. Eu acertei com a água, não. Não, é a água. É que não pegou aquela hora. Ó. Aê. Ó, esse é maior que os outros, né? Ah, salvei todo mundo, era. O boss era pra salvar, né? Todo mundo lá. O próximo será o Street 5. É, agora eu vou querer jogar o Street 5. O Street 5 vai ser bem longa a série, cara, porque eu vou querer jogar com todos os personagens, tá ligado? Porque tudo eles têm história, né? As histórias do Street 5 eu acho legal, porque parece tipo umas animação de anime assim, sabe? Só que aí com personagem, né? Rodando bem é o que vale. É. Eu testei ali, né? Aí foi difícil para capturar a tela dele, mas só por causa daquele negócio que eu te falei aquele dia, né, que tinha que desativar. Só colocar a sombra, o reflexo no low é GG. E nem foi preciso, cara. Eu nem mexi nesse bagulho aí da sombra, do reflexo. Eu nem lembrei dessa parada aí, né? Que isso aí pesa bastante, né? O jogo. Tá no padrão lá, sabe? Ó, agora eles vão pra terra ali, ó. Ele é a terra mesmo. Acho que se colocar no modo janela dá pra ativar o cheat. Daí fizeram um esquema para ficar mais lento para streamar. Dá aquele slowdown, né? Aquele slowdown. E o slowdown parece. Dá a impressão que é algum bug, porque não. Não dá sinal que é rendimento, sabe? Que é bagulho do rendimento.
mano. Acabou. Agora é os créditos. E os créditos em japonês. E o Street 6, eles já botaram bastante conteúdo, cara. Eles botaram até um modo lá que tem mecânica de RPG. Que você evolui. Você vai upando as habilidades. Vai tendo mais golpe, tá ligado? Fizeram um modo de RPG, né? Pra aquele Street Fighter 6. No 5, quando lançaram, reclamaram, né? Por causa do jogo base, que só teve modo história, nem modo arcade tinha. O ruim de streamar Street é que vão pedir o X1. É, tem o... Street tem o competitivo dele, né? O online. Aquele modo achei estranho, do nada sair na mão qualquer um da rua, pois é. E o pessoal sempre tá jogando aquele modo lá, quando eu vi as lives do pessoal jogando, só vejo o pessoal jogando aquele modo lá, cara. Aí você faz aparência, você constrói, né, a aparência do personagem. O pessoal faz umas aparências muito estranhas. Faz pra zoeira, né? Mas vai ficar estranho. Nada a ver essas paredes, é nada a ver mesmo. Em 2005. É, se alguém quiser traduzir esse jogo aqui, tem que querer muito, cara, por causa que... É bastante diálogo. Tem que gostar muito, tá ligado? Pra fazer. Até porque até os créditos em japonês, né? Não tem nada em inglês. 2005 parece que foi ano passado, mas faz 8 anos. É, faz tempo pra caralho, né? 18 anos. É quase 20 anos já. Em 2005 eu tava jogando ainda. Jogava Play 2, mas quando jogava era em casa de amigo. Não tinha Play 2. Tela final, até que é legal aquela tela final ali do... Deve ser fim, né? Aqueles bagulhos japoneses ali. O final do jogo é maior que o jogo completo do Cartoon. Aquele do Cartoon de carro lá que eu joguei, né?
Tem um outro jogo obscuro também que eu vou jogar, mas esse não é tão quanto esse aqui, né? Ou talvez seja também. Que é um do Play 2 lá que saiu tradução. É um jogo que nem. Não tem lugar nenhum também aquele, cara. E aqui lá tem dois final. Mas aí eu. Aqui lá eu faço os dois final daí, né? Fizeram a tradução pra BR aí, do Play 2. É um beat'em up, bem raro, né? Beat'em up naquela geração. Ficou legal. O gráfico assim também, tipo Chibi, né? Qual o nome? Um jogo de Halloween, cara. Splatter alguma coisa? Splatter Master. Você joga com um cara lá que é um espantalho. Aí tu vai passando as fases, vai pegando os upgrades. Aí você tem que zerar pra desbloquear as coisas. No meu já tá tudo desbloqueado que eu já zerei em off, né? Aí já tá tudo desbloqueado, mas aí eu faço os dois final, né? Nunca ouvi falar. Eu fui ver, eu fui conhecer por causa do Runestekai, eles postaram lá a tradução. Aí conheci, achei legal. É um jogo meio curto, né, pra Play 2. Tanto que o jogo só funciona três botão. Tem o pulo, o ataque e daí o LR. Você tem que apertar o LR junto para fazer o especial. É um comando bem fora do comum, né? Tanto botão, os caras podiam ter feito especial, né? Em algum botão específico, mas não. Funciona três botão e dois deles é só para fazer especial, tem que apertar junto. PS2 tinha muito disso, às vezes jogos muito curtos. É isso aí, ficou bem curto. É jogo de 1 hora, assim, cara. Só que o jogo é difícil, né? Não é. Depois que zera é mais fácil, né? Porque depois que zera você desbloqueia os upgrades, aí você fica com mais vida, você fica com o poder lá mais forte para dar mais dano, tá ligado? Aí fica mais fácil. Mecânica de evolução. E aí tá em português, né? Esse aí. Mas apesar que não tem muito diálogo, né? Diálogo só no começo ali com a historinha e no final. Aí tem um final bom e um final ruim. Final bom verdadeiro, né? Porque aí pra você fazer o final bom, você tem que jogar de novo, tá ligado? Duas vezes. O jogo saiu nos Estados Unidos. Essa versão que eu tô é a versão europeia. Essa que eu baixei aí. Aí fizeram da tradução da versão europeia. Quero até ver se é a versão europeia ou americana. Mas eu acho que é. BR. Aqui não fala qual versão é. Mas eu tenho quase certeza que ela é a versão europeia essa aqui, cara. No Runestekai eles não mostram, né, qual versão é, só aparece BR entre parênteses ali. O jogo saiu nos Estados Unidos. Cara, eu acho que saiu na Europa e Japão. Eu vou ver aqui, mas eu acho que só nas duas regiões. Splatter Master? Tem muita pouca informação dele na internet, ó. Wikipedia não tem nada, tem só esse aqui, Hardcore Gaming, né? Esse site aqui até. Eu tenho entrado às vezes nele. Eles mostram uns jogos obscuros, sabe? É, eles consideram esse jogo um 2.5D. Não consideram 3D.
É aqui, ó. Saiu no Japão e é só Japão e Europa. Capa das duas versões, né? Capa é até bem parecido. Capa da Europa até ficou a mais bonita até. É nos Estados Unidos não, só a Europa. Tem jogo que é assim, né? Que saía na Europa e não saía nos Estados Unidos. Ali. Então na época já dava pra jogar em inglês, né? Cara chás. Era um jogo que não tinha lugar nenhum também, cara. Na época tinha um monte de lugar com locadora de jogo de Play 2 e eu nunca vi esse jogo aí. Daí não lançavam. Tem lance de censura nisso. Ah, é. É isso aí. É, ainda mais que o jogo, ele tem sangue pra caralho. Assim, é. Dá pra ver que ele foi inspirado em Splatterhouse. Ele foi inspirado em Splatterhouse, tá ligado? Ele é aquele. Tá ligado aquele Splatterhouse do NES lá, Chibi? Ele é praticamente. É muito parecido com aquilo. Só que 3D. Sangue deve ser estilo gore. Aí o personagem anda com uma. Com duas serras elétricas, sabe? Anda com duas serras elétricas. Aí você zera, desbloqueia as skins, né? As skins. Eu até prefiro jogar com as skins. Que daí você desbloqueia as garras do Fred. Parece as garras do Fred Krueger lá, tá ligado? Aí você joga com aquelas garras. Eu acho mais massa. Essa. As serras que usavam no filme de terror, o Leatherface, né? As garras, o Fred Krueger. É referência ali dos filmes, né, cara? Aí, só que aí na skin ele anda com as roupas verdes, acho que daí do. Parece daqueles duendes lá daquela lenda da Irlanda lá, né? Tem uns duendes que andam tudo de verde, chapéu verde. Deve ser alguma referência com aquilo. Deve ter relação, já que não tinha jogo assim no PS2, eu acho. Era bem raro, né, cara, sair jogo assim no Play 2. Tanto que. Nem saiu para os Estados Unidos. Aí tu entra nas lojas para comprar os itens. Aí tem que dropar dinheiro, né? Matou os bichos e dropa dinheiro. Tem o poder que você usa lá e da serra elétrica lá, aí você usa gasolina, né? Gasta gasolina. Mas quando você zera, no Option você pode deixar infinito a tua gasolina. Que é mais legal de jogar daí, né? Porque aí o mais legal do jogo é usar o poder, né? Que daí você faz um dano em área lá. Aí deixa infinito, dá pra usar toda hora. Emulei no emulador lá do 1.7. Eu até, cara, não vou usar mais 1.6, não. Vou usar só 1.7 agora. Muito melhor, né, que o 1.6. Eu fiz uns testes ali. O rendimento também muito melhor, tá ligado? Tem jogo que dá queda de frame no 1.6, no 1.7. Nem sinal de queda, tá ligado? Muito melhor que o 1.6. Do 1.6, apesar de estável, tá muito atrás. É, não vale a pena mais, não, cara. É melhor usar 1.7, mesmo que não seja estável, é melhor. A versão estável vai demorar muitos anos para eles lançarem, né? Acho que só 1.8, né, que eles vão lançar. Só quando sair 1.8, né? Porque era 1.4, 1.6. Deve ser 1.8 a próxima. Acho que nunca vão lançar. É, aí é melhor ficar ali com 1.7. Eu gostei mais do layout também, lembra lá o do emulador do Play 1, lá o Duckstation. Só que tá tudo em inglês, né? Mas isso aí é tranquilo, né?
A Bills só toca Bills em japonês lá. Qualquer hora acho que eu tenho que arrumar a Bills ocidental, cara. Às vezes eu entro lá no nos bagulhos do memory card, aí tá em japonês. Aí eu tenho que botar outra Bills pra ficar em inglês o negócio lá, né? E se eu botar a Bills de outra região, muda a linguagem, né? Tá em japonês porque acho que da Bills japonês. O CD Romance lá eles têm pack de Bills, né? Eu gosto dos pacotes de Bills lá, porque eles botam de tudo qualquer região, tá ligado? E várias versões, cara. Pega pelo menos Bills americano e europeu. É, pelo menos pra ficar em inglês, né? Isso lá tem. É, eu tava vendo lá, tem de tudo qualquer plataforma, né? As de Saturn eu peguei lá, parece. Europeu e japonês. Cara, mas eu vou encerrando. Amanhã eu jogo outra coisa. Tem até build daquela versão de PS2 Chip Matrix. Essa versão aí eu não conheço, cara. Essa aí eu nunca tinha ouvido falar. Thank you.